Começa aqui em Tibau, na Casa de Praia de Fafá Rosado. É carnaval ainda, estamos na segunda-feira de carnaval, 3 de março. Mas o motivo que nos traz aqui hoje, Fafá, é porque além de uma festa de carnaval, é seu aniversário. Seu e de Seição, que obviamente sua irmã gêmea. Então, as duas coisas juntas, carnaval e uma nova idade, numa festa só. Você conseguiu trazer bastante gente para cá, inclusive. É verdade. Eu acho que nós temos sempre que comemorar o dom da vida. Não só no dia da nossa data natalícia, mas como todo dia. Mas, logicamente, a tradição é o dia que nascemos. Então, hoje, 3 de março, eu e Seição, que foi a maior satisfação, e Dona Odete e seu Dinevo, de uma família de 12 filhos. Nós fomos as últimas e quando veio de dois, ela disse, agora eu realizei meu sonho. Então, eu sei que foi uma realização para eles e nós procuramos preservar aquele amor, aquele carinho que Dona Odete e seu Dinevo educou todos nós, e aqui é uma demonstração disso. Eu, Seição, com os nossos filhos, nossos netos, os nossos irmãos, cunhados, toda a família, principalmente os nossos amigos. Agora, Fafá, a casa ficou enorme. Outro dia eu lhe encontrei, não lembro em que ocasião, você disse que ainda não tinha concluído a reforma aqui da casa, mas ela já está bem mais ampla do que era, apesar de não estar terminada. É, todo ano a gente procura concluir uma etapa da casa, que aqui era uma casa de meus pais, e a gente está fazendo essa melhoria para sempre acolher a família e os amigos. Perfeito, Fafá, desejo sucesso nessa jornada desse ano, parabéns pelo aniversário, por toda a história, pela família e pela bela festa que as duas estão promovendo hoje. É, eu e Seição, com a família e os amigos, estamos aqui comemorando nossa data natalícia. Eu agradeço a você, William, a toda a equipe da TCM, aos telespectadores da TCM, que é uma satisfação estar sempre na tela da TCM. Muito obrigada e um bom carnaval para todos. Se tornou um momento mais especial do que o comum por ser aniversário, porque foi uma data que deu certo reunir a família quase toda, né? Isso é muito difícil, já que a família é grande. É verdade, nós estamos aqui comemorando o dom da vida, a felicidade de Fátima, Seição conseguirem estar com saúde, confraternizando com os amigos e com os familiares, e mais do que nunca com aqueles que sempre nos honraram com a sua confiança, a sua participação na nossa vida
pessoal, mas também na nossa vida pública. Então foi um momento da gente retribuir tudo isso que a gente recebeu do povo de Mossoró. Qual foi o presente para Fafá? Ele existiu ou ficou em palavras? O presente público é aquele de desejar realmente votos, felicitações de saúde, né? De muita paz, de que ela continue sempre nessa linha de bom senso, de procurando entender de que só se é feliz fazendo a felicidade do outro, né? Esse é o maior sentido da vida. Mas o presente pessoal é um presente diferente, né? Afinal de contas, são 39 anos que nós somos casados e para mim é uma alegria muito grande reviver, relembrar e participar dessa festa aqui em casa com todos os amigos, inclusive com a TCM. Eu digo que a TCM já é tão de casa aqui nós. Todo ano a gente sempre faz um ou dois programas com todos vocês da TCM. Você mesmo, William, é uma pessoa que a gente admira e que tem como amigo na nossa casa. Nós nos sentimos muito bem com vocês aqui. Eu agradeço também. Já vim aqui outras vezes no Conversa de Alpendre, por exemplo. A casa estava bem diferente, mudou bastante, né? A reforma deixou a casa bem maior. E nessas conversas e muitos programas que foram gravados, inclusive, já foi muito conversado sobre o começo do namoro de vocês, por exemplo. Tinham as serestas aqui nessa casa e tal. Eu aproveito para matar uma curiosidade. Como vocês são e Fafá são gêmeas extremamente parecidas, lá na época do começo do namoro, em algum momento houve alguma confusão de você achar que estava olhando para Fafá e estava olhando para Seição? Teve um. Porque é interessante que quando eu comecei a namorar com o Fato, Conceição também começou a namorar com o Genildo, que era muito amigo meu, muito amigo. Não irmão gêmeo, mas era quase irmão gêmeo. E vez ou outra a gente tinha um pouquinho de dificuldade, não no sentido de aproximação. Quando a gente chegava mais perto, dava para reconhecer, mas porque elas andavam iguais em tudo, vestido, sapato, adereço do cabelo, brinco, então tinha um pouco de dificuldade. Mas na hora que a gente chegava perto, tem aquela coisa diferente, aquela liga, né? Aquela energia que é diferente quando o homem e a mulher tem alguma coisa do olhar, né? E a gente conseguia diferenciar, assim. Leonardo, então obrigado pela recepção, que o ano seja de sucesso, que eu sei que é um ano de muito trabalho, tanto para o senhor quanto para a Fafá, então que tudo dê certo. Eu é que agradeço mais uma vez a você, Willi, e a TCM, a maneira como sempre tem trazido para as nossas participações, as nossas festas, os nossos encontros, a energia boa da TCM. Eu continuo dizendo, né? TCM é Canal 10, não é só porque é o Canal 10, é porque a TCM é 10 mesmo. Obrigado. Obrigado, Leonardo. Boa festa. Realmente, desde pequeno, né, a gente tem essa convivência muito próxima, tanto do Tia Seição como mamãe, e é uma irmandade, né? A gente considera os filhos de Tia Seição nossos irmãos e Tia Seição segunda mãe, né? A gente sempre foi muito próximo e sempre caminhamos juntos e tudo. Desejar muita saúde, né? E paz e felicidade para a gente da vida. Saúde. Desejar muita saúde, que é saúde é o mais importante na vida. Né? Saúde, vocês vão poder fazer muitos encontros desses. É, com saúde o resto vem consequências. É muito fácil, porque é uma mãe maravilhosa, uma esposa perfeita, uma mulher admirável, não só por nós da família, mas também, eu tenho certeza, por toda Mossoró, por tudo que ela fez e que com certeza ainda vai fazer muito por todos que residem nessa cidade. E eu desejo não só a ela, como a minha tia Seição,
um aniversário maravilhoso, cheio de coisas boas, muita saúde, que é a coisa mais importante para todos nós. E nós estamos muito felizes porque hoje é um dia especial para nós e para todos os amigos que vieram aqui comemorar esse dia conosco. Vocês são, virou uma espécie de segunda mãe, além de tia, nesse caso? É, desde cedo, a nossa família, a de Fafá e a de Sessão, sempre foi muito unida. E nossos pais também eram muito amigos desde a infância. Então a gente foi criado junto e nós nos consideramos todos irmãos. Então, com certeza, ela também é nossa segunda mãe.